Felipe Kleber, só rolar. Pintou pra ti, terceiro gol! Pelo esquerdo ele domina a marcação do Juliano, Marlon na cobertura, domina o Todinho, domina o Conquista, tocou pro Dimas, voltou no Todinho, passou o Thiaguinho, Todinho virou, bateu, pega o goleiro, lá sai no fundo, escanteio, na primeira boa jogada do Conquista, primeira ofensiva.